Pessoal, boa tarde. Bom, meu nome é Natália. Hoje eu vou falar sobre Kanban e equipes de infraestrutura, mas um ponto importante para a gente alinhar é que eu não vou falar sobre Kanban como quadro, tá? Eu vou falar sobre Kanban como método de gestão de mudança. E aí eu vou falar um pouquinho sobre uma experiência que eu tive de implementação, né, um início de implementação de DevOps em uma grande organização, onde a gente trabalhou com 162 times de operações e mais de 100 aplicações. Ok? Bom, falando para eu me apresentar para vocês, eu sou Agile Coach, trabalho hoje no PagSeguro, então desde janeiro. Eu sou organizadora do Linkoff Campinas, então se tiver alguém do interior, né, que tem interesse em participar, a gente está lá todo último sábado do mês. Legal. E, bom, tenho mestrado em gestão de sistemas produtivos, estou nessa área de Lean desde 2007, quando eu entrei na empresa anterior que eu trabalhava, que era a IBM. Então, comecei como desenvolvedora, quase fui DBA, né, aproveitando as piadinhas de hoje. Quase. Mas acabei virando que lá na IBM chamava dispatcher, que é uma mistura de coordenadora com gestor de projetos, com responsável por métricas, com faça tudo, né? Alguma coisa assim. E aí nessa onda do Lean, né, e de melhoria contínua, acabei entrando nessa área de ágil e entrei como Agile Coach. E falando aí da minha, né, experiência com esses times de infraestrutura. Por que falar sobre agilidade e infraestrutura? Bom, entrega de valor, basicamente, certo? Entrega de valor, ela começa na necessidade do cliente. Então, alguém teve uma ideia, seja o próprio cliente ou seja alguém dentro da organização. E essa ideia precisa passar por um processo de discovery, um processo de desenho da jornada do usuário, de funcionalidades. E ele vai para o pessoal de desenvolvimento. Só que, normalmente, o pessoal de Ops fica de fora desse processo. Ele fica sabendo das coisas só quando chega lá a aplicação para teste, vai rodar e o código não está de acordo com essa infraestrutura. Eu trabalhei por 10, dos 10 anos que eu fiquei na IBM, onde eu trabalhava antes, eu passei pela área, eu comecei como operadora de mainframe, né, fui para uma área de middleware, então eu era do time daquele pessoal que acorda de madrugada, né, então essa parte de suporte. E aí eu posso falar que é extremamente crítico o ponto que a gente pode chegar da divisão desses times. E aí, enfim, quando a gente começa a falar sobre agilidade, começa essa onda de DevOps, todo mundo tem que correr atrás do atraso, né? E, no caso da experiência que eu tive com esses times, o que aconteceu foi que começou com os times de desenvolvimento. Então, os times de desenvolvimento, primeiramente, eram totalmente isolados e eles foram os primeiros a perceber, pelo Scrum, pela parte de agilidade ter começado lá atrás, foram os primeiros a perceber que precisava trazer a área de negócio para perto. E, então, né, fica aí como está essa segunda imagem. A área de negócio, a área de desenvolvimento e algum processo de feedback loops, né, curtos, mais curtos, que é aquela coisa de passado tradicional para agilidade. No caso, esses times utilizavam Scrum. E aí aqui eu só quero deixar claro que eu não vou falar mal de Scrum, tá? Eu vou falar, como eu falei, né, de Kanban como método de gestão. Então, só para separar um pouquinho por causa de brigas que a gente sabe que existem. E aqui dos desafios. Então, beleza. Pessoal de desenvolvimento trouxe a área de negócio para junto, está entendendo melhor a necessidade do cliente, está começando a desenvolver coisas melhores, mas e a entrega contínua, né? E a rapidez, e a inovação bate naquela outra parede ali, que é basicamente a área de operações. Basicamente foi isso que aconteceu com a gente. E aí gerava esse resultado que todo mundo aqui já deve ter visto, né? Beleza, desenvolvemos, agora o problema é do pessoal de Ops. E aí Ops encontra um problema, não roda o negócio da madrugada, não acha o pessoal de aplicação logado, porque, sei lá, deixaram alguma coisa automatizada rodando. E aí a gente não acha a aplicação, o cara não está lá para testar. E aí o problema é de infra,
Mas infra não fez nenhuma mudança, não atualizou nada, só mudou o código, porque que o problema é de infra. Fica um apontando o dedo para o outro e a gente não consegue chegar a lugar nenhum. Então, essa era a situação. E, bom, nessa experiência que eu tive, o próximo passo que a organização tomou, que foi uma experiência... Vou falar primeiro como deu errado, né? Para depois falar do como as lições aprendidas. O primeiro passo foi tentar revolucionar a área de operações. Então, o pessoal pegou a experiência que tinha dado certo em desenvolvimento, que foi basicamente formar os times multifuncionais, né? Então, times com pessoas de áreas diferentes trabalhando juntas, fazer os times pequenos, né? De 6 a 9 pessoas. E eles falaram, vamos fazer a mesma coisa com os times de operação. Vamos quebrar, né, todos esses times aí que chegavam a ter... Enfim, a gente tinha times que chegavam a ter 100 pessoas, tá, em algumas áreas. Por exemplo, na Índia e na China, que eram times globais também. E aqui no Brasil, normalmente, os times tinham de 15 a 30 pessoas. Então, eles falaram, vamos quebrar esses times em times menores e vamos começar a rodar Scrum com eles. E aí, primeiro problema, né? Se você tem operações que fazem suporte 24/7, então o pessoal precisa trabalhar primeiro, segundo e terceiro turno. Como que você faz esse suporte com 6 pessoas? Tá? Alguém já precisou fazer escala de cobertura de trabalho? Isso é coisa de coordenador, né? Você já? Então você já sabe a dor, né? Então, enfim, antes do ágil, né, a gente fazia escala e aí uma pessoa ficava colocando o nome de todo mundo lá. E aí você, beleza, fiz a escala perfeita. Aí alguém tinha um casamento, alguém ia sair de férias, alguém estava de folga e aquela escala ia por água abaixo, beleza. Mas, enfim, essa formação de times nem sempre vai dar certo na área de operações. E eu não estou falando que nunca vai dar certo, mas estou falando que não é a melhor forma para se começar, pelo que a gente aprendeu. Porque se você tem, né, essas necessidades, por exemplo, o suporte 24/7, não vai ser quebrar o time em 6 pessoas que vai ajudar você nisso. Do backlog da iteração, quem aqui é de sistemas, de infraestrutura e já se sentiu assim criando o cartão no Kanban ou, enfim, de novo você. Enfim, toda vez que a gente vai começar a falar de ágil em times de operação, sejam times de infraestrutura, sejam times de RH jurídico, enfim, né, qualquer área fora de desenvolvimento, o que acontece é que o pessoal não está acostumado a trabalhar com entregas voltadas a valor. Eles estão acostumados a trabalhar com tasks, né, com atividades pequenas. Então, faço uma coisinha, faço outra, e quando eles vão ver, tem 1 milhão de coisas para fazer. E aí alguém chega lá, todo feliz, ah, beleza, agora a gente vai ser ágil e a gente vai ter que colocar um cartão no board para cada coisinha que vocês fizerem para a gente poder medir o trabalho de vocês. E aí o cara cai para trás, né? Você já perdeu o time nesse momento. Então, o backlog da iteração é insano e o pessoal colocar essas coisas de forma manual em qualquer ferramenta é insano também. E, afinal, o que é valor? Como eu falei, né? Esses times eles não estão acostumados a trabalhar com entregas de valor. Então, eles não sabem, né, como eles estão atrás daquela parede. Depois do desenvolvimento, eles não sabem quem é o cliente final. Normalmente, o cliente final deles é o gerente que manda fazer as coisas. Então, esse é o cliente dele, é o que o gerente mandar fazer primeiro. Ou então ele tem várias pessoas, tipo 10, 20 pessoas, que chamam ele ao longo do dia pedindo coisas diferentes para ontem. Então, faz isso, faz aquilo, pessoal de teste, desenvolvimento. Ah, mas é só fazer um stop start aqui no servidor para minha aplicação poder rodar. Só que o cara, enfim, suportando 100 aplicações, ele recebe umas 1000 requisições dessa por dia. E o que ele faz primeiro? Ou, tipo, um cara sozinho faz tudo? Não, isso é impossível também. Então, aqui entra a necessidade da gente entender e trazer essa visão para os times de operação de quem é o cliente, o que é valor, como que a gente prioriza e assim por diante. Acho que entra muito no que a Tati falou também das necessidades. E aqui, né, com essa... Enfim, imagina, né, foi 1 ano que a gente rodou desse jeito, pegando 162 times de infraestrutura e quebrando em times menores e falando para eles ficarem criando cartão em board. E, enfim, sem eles terem a menor ideia do que era prioritário, do que era necessidade. E ficou desse jeito aí, né? Tipo, estabilidade e segurança foram para o lixo, porque não tinha suporte 24/7. Então, imagina de madrugada,
madrugada, não tinha quem fazer a cobertura, porque o time era muito pequeno, e acabou, né? Acabou a história. Então, aqui eu coloquei como uma provocação, porque a gente sabe que o manifesto, ele fala um mais que o outro, né? Então, não significa que operações não precisa de velocidade e inovação, mas significa que estabilidade e segurança tem que ser priorizada sobre isso. E a gente fala muito de processo de inovação, hipótese, experimentação, e isso é no início do ciclo. Quando você fala de operações, a gente está no final do ciclo de vida. Então, não é dentro de operações e infra que é o lugar ideal para a gente ficar experimentando as coisas. E aí aqui, onde que entraria o Kanban nesse cenário, né? Então, com essas lições aprendidas, com essa, enfim, essa experiência que não deu certo para a gente. O Kanban, ele tem como princípios, comece com o que você faz hoje. Então, não vamos destruir a estrutura inteira e tentar remontar porque eu acho que assim fica melhor, tá? Ou porque está escrito em algum lugar que é para fazer desse jeito. Porque cada empresa, né, cada estrutura vai ter sua necessidade específica. Então, não dá para você pegar a framework e jogar em cima. Conheça, né, o seu cliente, que é sucesso para ele, e entenda essa cadeia de valor. Então, entenda desde a camada de negócio, né, onde é feito o discover, onde é feito todo esse desenho. Se você for falar... Quando que eu devo envolver a infraestrutura, né? Quando eu devo envolver a ops nesse DevOps? É desde o início, é desde esse desenho. Então, como que eu faço isso, né? A gente tem uma coisa chamada static no mundo de gestão do Kanban, que é basicamente System Thinking Approach to Implementing Kanban. É um nome horrível, eu sei. Mas é basicamente uma abordagem sistêmica para a implementação do Kanban. E aí, de novo, não é o intuito de ter um quadro, mas é o intuito de se ter um sistema de gestão voltado para a cadeia de valor. E aí os passos deles, que eu coloquei aqui como um processo. Entender quem é o cliente final, primeira coisa. Levantar as fontes de insatisfação desse cliente. Então, primeiramente, né, se a gente fosse parar para conversar com o pessoal de infraestrutura desde o começo da experiência que a gente teve, eles precisavam de coisas tão simples, e eles já tinham coisas tão simples de automação, que eles acabavam fazendo com scripts e coisas locais da máquina, porque eles não tinham as ferramentas ideais, como o Chef, por exemplo. E meu, era só questão de ter conversado, sabe? E ter entendido essas necessidades. E a gente não costuma fazer isso quando faz uma transformação e fala de começar a fazer alguma coisa na empresa. Análise de demanda e capacidade. Então, entender o que são aqueles 1000 post-its que o cara de infra não quer criar no quadro. Definição de classes de serviço, eu vou falar sobre isso, mas é basicamente uma forma de priorização do Kanban. Modelagem do fluxo de trabalho, e aí entra sim a cadeia de valor. Limitar o trabalho em progresso. Por fim, desenhar o sistema Kanban, que aí pode ser na lousa, pode ser numa ferramenta, e socializar e negociar essa implementação. E o que é sucesso para o cliente? Aqui não é só falar, ah, beleza, o cliente é o Joãozinho. Aqui é o que a Tati falou de indicadores, né? Então, o que é sucesso para o meu cliente? Quem ele é? Quais são os indicadores que eu preciso ter para entender o que eu estou? Se o que eu estou entregando para ele é o que ele realmente necessita. Tá. Então, aqui é onde quem trabalha com produtos acaba fazendo métricas de produtos, mas acaba não prestando atenção nesses indicadores que também são necessários para o time de desenvolvimento e de infraestrutura. Então, definir nesse início, né, quem é esse cliente, o que é sucesso para ele, como eu vou medir isso por toda a minha cadeia de valor, desde, né, de negócio até a operação. Análise de demanda e capacidade, que eu coloquei os 4 Qs. Que tipo de demanda está sendo recebida? Incidentes, mudanças de sistema, projetos, que tipos de projeto? Instalação, decomissionamento, enfim, né? Aqui exemplos de infraestrutura. Quem está gerando essas demandas? Tá? Fazer o mapeamento de todos os stakeholders, partes interessadas, todo mundo que está pedindo alguma coisa e falando que é para ontem, principalmente. O quanto você recebe, né, e com que frequência. Então, são 50 incidentes recebidos por semana. São 10 projetos recebidos por mês. Quanto que a gente está recebendo? Fazer esse mapeamento.
E aqui, para a nossa priorização, que eu falei de classes de serviço, a gente tem 4 que são base, mas não significa que precisam ser só essas. Mas a gente fala sobre a classe de serviço prioritária, que é basicamente impacto por tempo. Se eu tenho que priorizar o trabalho de 100, né, aplicações e todo mundo fala que é para ontem, como que eu faço para sentar com eles e mostrar para eles de que nem tudo tem a mesma prioridade, nem tudo é uma severidade 1, como a gente chamava. Então, a primeira coisa prioritária é custo, impacto por tempo. Então, a partir do momento que isso ocorre, qual que é o meu impacto? É, basicamente, caiu um servidor, caiu uma base, e isso, enfim, o cliente não está conseguindo ter acesso mais. Tá? Então, a partir do momento que ocorreu, o cliente sentiu. E isso, por exemplo, se você tem um SLA definido, pode incorrer uma multa para a empresa. A cada minuto que esse serviço fica fora, eu tenho, enfim, milhões rodando ali de prejuízo para a minha empresa. Então, isso é prioritário. Só isso. E na maioria das vezes que a gente faz um mapeamento, quase nada é assim. Tá, é um incidente por semana e olhe lá, né? Tipo, se o time já não tem uma certa maturidade. Então, assim, primeiro já acaba com esse problema de todo mundo quer tudo para ontem. O outro que é, enfim, o padrão, são requisições que eu posso tratar como first in, first out. Primeiro que chega é o primeiro a ser tratado. A gente tem data fixa, que é normalmente os casos de projetos, tá? Mudanças de sistemas que são planejadas. E o intangível, que a gente acaba colocando como uma melhoria contínua ou como correções que a gente precisa fazer. Então, o que é prioritário é o que eu preciso fazer para trazer o serviço de volta o mais rápido possível para o cliente, para a gente deixar de ter uma multa. Mas, quando a gente faz uma análise de causa raiz, um plano de ação para evitar que aquilo ocorra novamente, normalmente a gente tem outras ações na parte de infraestrutura, como uma melhoria de banco, uma compra de servidores, alguma coisa assim. E isso acaba entrando como uma classe de serviço intangível, normalmente essas melhorias. E aqui do mapeamento do fluxo de trabalho, então, né, só reforçando, desde a necessidade ser gerada até a entrega por operações, né? Então, entrega por desenvolvimento e monitoração e a operação mantendo isso. E normalmente, a gente encontra, né, até mesmo times de desenvolvimento que trabalham junto com o Product Owner, mas eles não têm visão da cadeia de valor que ocorre desde a geração de uma necessidade. Então, como que aquela necessidade é analisada? Como que ela é priorizada? Quais são, enfim, as métricas que foram de negócio que foram utilizadas para priorizar aquilo? E até para o pessoal poder ter uma certa autonomia e poder, para se você ter uma melhoria do lado de infraestrutura, você poder apresentar isso também em números de retorno de investimento, por exemplo, para poder competir com essas demandas de negócio. E o último aqui, limite de trabalho em progresso. Não é, isso daqui é extremamente polêmico para quem já trabalha com Kanban, que é a parte de WIP Limits, que normalmente alguém chega num time que trabalha com 100 projetos de uma vez e fala, pessoal, precisa limitar o trabalho, agora é um projeto por vez. E fica todo mundo gritando. E o cara fala, não, é impossível fazer um por vez, porque todo mundo quer isso para ontem. Então, primeiro, eu preciso organizar o que a gente chama de upstream no Kanban, que é essa parte da cadeia de valor de negócio. Então, como está sendo feita a priorização? Como a gente cria um fluxo, né, e um funil único de trabalho para os times de desenvolvimento e operação? Tá? Antes de falar alguma coisa de limitar trabalho. Porque se a gente chega direto no time de operação e fala, ah, agora é um por vez, né? Ou até no time de desenvolvimento, a gente está fazendo otimização local. E otimização local não resolve o problema. Porque aí começam a ocorrer despriorizações de trabalho, começa a ocorrer trabalho que é cancelado, enfim, começam a ocorrer inúmeros problemas e aí já é tarde demais, porque a gente já teve todo um desperdício dessa cadeia anterior. Enfim, o limite do trabalho em progresso é sobre priorização, tá? É sobre a gente escolher melhor o que é que a gente vai fazer primeiro. E o quanto o time consegue fazer. Nem sempre vai ser um por vez, nem sempre vai ser a regra mágica do tamanho do time menos um. Não é nesse sentido, tá? O time precisa encontrar qual que é o ponto ideal dele. E esse ponto ideal, que a gente chama, você só vai encontrar se você começar a medir o seu trabalho. Então, aqui falando sobre métricas, só para finalizar, métricas de priorização e essas métricas que a gente precisa para encontrar o nosso ponto ideal. A gente tem a principal métrica de priorização a custo do atraso,
que é basicamente a métrica que a gente tira das classes de serviço, por aquela priorização, que fala sobre como que a gente pode priorizar melhor o nosso trabalho. A gente faz tudo de uma vez, que é a primeira opção aí, né, no desenho. A gente faz primeiro o que é mais rápido de fazer, ou a gente faz primeiro o que traz um retorno melhor. Entendeu? Então, são decisões. Mas, aqui no curso de atraso, a gente tem uma terceira opção, aliás, quarta opção, né? Porque rodar tudo ao mesmo tempo nem é mais uma opção, né? Então, normalmente, o pessoal decide ou o que é mais rápido de fazer primeiro ou o que traz o maior valor. E aí, a gente tem essa outra opção, que é de custo-benefício, que é, basicamente, uma vez que eu consigo priorizar melhor esse trabalho, eu consigo entender qual que traz o melhor custo-benefício para mim. E é o que eu preciso entregar primeiro, basicamente. Se depois alguém... Enfim, custo de atraso, eu acho que é um pouco difícil de entender na primeira vez, mas aí também tem bastante texto sobre isso na internet. E depois também, se alguém quiser me procurar, a gente pode conversar. E aqui, né, sobre métricas, cumulative flow diagram. Alguém já trabalha com esse gráfico? Uma, duas pessoas só? Caramba. Três? Prazer, CFD. Então, assim, esse daqui, lógico, você pode ter métricas separadas, né? Então, você pode ter um gráfico só para uma métrica de lead time, que a gente fala que é desde que a demanda é recebida até ela ser entregue para o cliente. Tá? Eu posso ter uma métrica só disso, para eu saber quanto tempo eu estou levando para entregar. Eu posso ter métrica de quanto eu estou entregando, que seria throughput, né? Então, quanto eu entrego, por exemplo, 20 incidentes por semana, 50 incidentes por semana, quanto que eu estou entregando, para eu poder acompanhar como que está a saúde do time, né? Se a gente está entregando mais, menos, se isso está caindo, se está subindo, o que está causando essas diferenças. Mas o CFD, ele é uma métrica específica do Kanban, e ele permite que você veja todos esses dados em um único lugar. Então, ele também é difícil de leitura no início, mas, principalmente se você estiver fazendo o seu próprio quadro desde o início, fica mais fácil de você entender, porque ele vai se construindo com o tempo. Então, basicamente, ele mostra, aí onde está falando lead time, ele mostra das demandas, desde que elas iniciaram, foram recebidas, né? Então, da ideia, até eu entregar ela para o meu cliente. Eu posso ter o cycle time, que é o tempo que ela leva desde que o time, de fato, começa a trabalhar, porque a gente pode ter 1000 ideias e priorizar 10 e o time começar a trabalhar 5. Então, o cycle time vai mostrar quanto tempo essas 5 levaram para andar pelo nosso quadro. As cores que vocês veem diferentes são cores para cada coluna do Kanban. Então, eu posso ter, né, nessas colunas, enfim, planejando, desenvolvendo, testando, QA e assim por diante. E aí eu consigo ter visibilidade de quanto tempo eu estou levando para passar por cada uma dessas colunas. E aí eu posso ter também a visão de quanto que eu tenho de work in progress, que é trabalho em progresso, ao mesmo tempo. E aí ele mostra, esse CFD, ele comprova que quanto menos trabalho andando junto você tem, né, maior é a sua velocidade. Então, mais trabalho, menor lead time. E, bom, enfim, a gente consegue tirar várias informações desse quadro, mas, pelo tempo, eu não vou conseguir, né, me aprofundar muito. Mas, se alguém... Eu acho... Não sei se todo mundo aqui gosta de matemática, né? O pessoal já fez essa pergunta antes. Mas quem gosta de matemática, quem gosta de métricas, acho um pouco difícil, né? Tipo, mas, assim, métricas são necessárias. E eu acho que o mais importante da definição dessas métricas serem feitas em conjunto com o time também é que o time entenda que métricas não são feitas para medir as pessoas, né? As métricas são feitas para medir a entrega de valor para o cliente. Então, eu acho que isso é a parte mais fundamental para tirar esse estigma das métricas. E essa coisa do pessoal falar que não gosta de olhar para métricas, ou que, enfim, a responsabilidade de olhar para as métricas não é minha, é de outra pessoa e assim por diante. É basicamente o nosso trabalho, a saúde dele, e o quanto, né, a gente está entregando, como que a gente pode melhorar. Então, a métrica é de todo mundo. E buscar melhoria contínua. E aí eu falei, né, se a gente fosse ver pelo exemplo que a gente teve nessa experiência, começa com pequenas automações, né? Ninguém sai de monolito para DevOps
em uma semana, né? Todo mundo tem uma jornada a fazer, e comece colocando as pessoas para conversar, comece mapeando o seu fluxo, comece entendendo as necessidades do cliente, comece fazendo pequenas automações, e aí comece a partir para outras coisas, para ferramenta, infraestrutura as a code, infraestrutura as a service. Se for monolito, ok, né? Desde que nem o pessoal falou, não vire, se for microserviços, que não vire mini monolitos. Monolitos, está certo? Mas, enfim, é nessa questão de você ter a visibilidade da necessidade do cliente, do seu ciclo de valor, da sua cadeia de valor, e do que você pode fazer primeiro para começar e melhorar de forma contínua. É isso, pessoal. Obrigada. Boa tarde, Natália. Parabéns aí pela palestra. Achei legal quando você falou, né, que o cara que é o operador lá, né, ele tem que cuidar de 100 aplicações. E tem um monte de desenvolvedor enchendo o saco lá, então pedindo para restartar. Eu mesmo ontem, às 6 horas da tarde, operador, qual que é a configuração? Qual que é o IP? E num contexto desse, quando a gente fala de DevOps, vamos quebrar os silos e fazer essa galera colaborar e comunicar mais ainda. Ou então, quando você fala do operador conhecer quem que é o cliente, a métrica de sucesso do cliente, nesse contexto que o operador tem centenas de sistemas para cuidar, isso não é complicado? Como conciliar essas coisas? Isso. Aí está a importância de você entender os clientes e fazer o mapeamento da cadeia de valor. Porque, no caso, esses times que suportavam 100 aplicações, eles estavam dessa forma por uma questão de redução de custo, que não necessariamente era a forma que atendia melhor o cliente. Então, você entendendo o cliente, como essas aplicações estão divididas, né, como foi feito lá, é que, ao invés de um time suportar 100 aplicações, entendeu? Então, reduzir, né, menos aplicações com um foco melhor. Então, qual que vai ser o foco? É financeiro? Enfim, são aplicações de suporte financeiro? São aplicações de suporte à logística? São, entendeu? Então, mas cada, eu entendo que cada empresa pode ter o seu, na hora de fazer o mapeamento, ter a sua necessidade diferente. Mas, pela minha experiência nesse caso, a quebra foi essa. Foi por essas áreas, por esses grandes temas, né? E aqui a gente pode falar de domínios e subdomínios que foram mapeados para poder fazer uma melhor distribuição. Porque aí a ideia é você reduzir, né, então, de 100 aplicações para menos aplicações, e aí o pessoal de infra poder começar a trabalhar junto com o pessoal de desenvolvimento para melhorar o código também, né? Porque aí, então, o pessoal de desenvolvimento, na hora que está planejando, já consegue conversar para saber qual que é a versão, qual que são, enfim, as limitações, e o pessoal de infra poder sugerir melhorias e coisas que ele já sabe que vai funcionar melhor na hora de um teste dessa aplicação. E aí era uma dor muito grande do pessoal de infra, e eu tenho até uns colegas aí de jornada que falaram isso hoje também, que é do pessoal falar que o pessoal de operações não é desenvolvedor, quando, na verdade, né, o pessoal de infra também faz desenvolvimento do lado deles. Então, enfim, no caso do chefe, né, que são feitas receitas, esse tipo de coisa. E eles conseguem olhar para a aplicação e sugerir formas melhores de fazer aquilo. Então, é nesse sentido, colocar as pessoas para conversar e ver qual que é a melhor distribuição, né? Não quebrar times e nem quebrar aplicações sem você entender a cadeia de valor.